por favor, pongámonos de pie para escuchar respetuosamente el himno nacional de Argentina. Please rise for the national anthem of Argentina. Gracias.
Esse aqui. Olha o outro! Ai, droga! Opa! Um gol no pé! Ai, que susto! Thank you.
perigo. Segundo tempo todo, essa foi a única bola perigosa do Brasil. Hoje foi o dia de ver o jogo do Brasil. Brasil-Argentina, feminino. Ainda bem que o Brasil ganhou 2-0, porque foi o suficiente. Não teve quase lance de gol. Teve um da Argentina no primeiro tempo, que a bola bateu na trave. O Brasil fez 2 gols e só. Mas o interessante é a gente ver esse ginásio. Dá uma olhada no ginásio, coisa linda. Nós não temos um ginásio assim no Brasil, ainda. Mas vamos ter para a Copa do Mundo. Tenho certeza que o Brasil vai arrebentar na Copa do Mundo de futebol. Ginásio que dá para ver o jogo de qualquer lugar. Nós estamos aqui na quina da arquibancada e estamos vendo muito bem o jogo do Brasil. Adorei ter vindo ver um jogo de futebol. E ganhamos 2-0. Ganhamos um bonezinho. Esse aqui da Seleção Brasileira de Futebol Masculino, que estava vendo o jogo ali. Estou muito feliz que o Brasil está arrebentando nesse Pan-Americano. Só não vai ganhar dos Estados Unidos, mas tenho certeza que vamos fazer tudo para ser segundo. Abraços a todos. Valeu!